Om Rahom Belzar Guru Pema Sidhum. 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 Om Rahom Belzar Pema Sidhum. Om Rahom Belzar Guru Pema Sidhum. Om Rahom Belzar Guru Pema Sidhum. Om Rahom Belzar Guru Pema Sidhum. Belzar Guru Pema Sidhum. Om Rahom Belzar Guru Pema Sidhum. Om Rahom Belzar Guru Pema Sidhum. Om Rahom Belzar Sidhum. Om Rahom Belzar Guru Pema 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 Sidhum. Belzar Guru Pema Sidhum. Om Rahom Belzar Guru Pema Sidhum. Belzar Guru Pema Sidhum. Om Rahom Belzar Guru Pema Sidhum. Om Rahom Belzar Guru Pema Sidhum. Guru Pema Sidhum. Om Belzar Guru Pema Sidhum. Om Rahom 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 Belzar Guru Pema Sidhum. Guru Pema Sidhum. Om Rahom Belzar Guru Pema Sidhum. Om Rahom Belzar Guru Pema Sidhum. Om Rahom Belzar Guru Pema Sidhum. Sangha.
Você tem que olhar para mim, não para ele. Ele vai ficar fazendo assim. A situação agora tem uma concorrência aqui do lado. Tudo que faltava.
Bom, deixa eu ver qual é o tema hoje. Bom, lucidez em meia vida, é possível, né? Então, esse é o título de hoje, assim, né? Então, esse tema, vamos dizer, se a gente entender que o Buda deu os ensinamentos a atingir a iluminação, a lucidez em meia-vida é possível, né? Então, estamos encerrando o retiro aqui. Então, a resposta é que é possível, né? Mas se a pergunta vem, é porque, de algum modo, a gente sente que a gente faz esforços e vai andando e tem dificuldades. A gente sempre vê que tem outros desafios, tem outras circunstâncias que estão ao nosso redor, assim, né? E essas circunstâncias, por vezes, elas nos desanimam, né? Porque a gente vai andando e a gente pensa, bom, agora eu vou resolver os problemas, e os problemas não se resolvem, né? Os problemas só aumentam. Assim. Não é que eles só aumentem, mas a gente vê que sempre tem alguma coisa e a gente não descobre bem aonde que está o problema, aonde que estão as dificuldades, né? E assim, eu não sei como é que ele vai traduzir samsara, por exemplo. Aí pelas palavras, aí tu soletra. Ah, entendi. Tá resolvido. Aí eu vou falar muito rápido. Samsara, Jambudvipta, Tushita, Akanishta, Tapusa. Aí eu quero ver aquilo. Nós vamos nos divertir aqui, pessoal. Então eu vou seguir um roteiro que vai tratando dessas várias experiências de realidade onde nós vamos vivendo, né? Então, na medida que os ensinamentos vão avançando, a gente sai de uma perspectiva da nossa experiência, do ambiente, como ele se coloca, e o ambiente vai mudando. Então, essa capacidade de ver o ambiente de modo diferente já é o resultado da própria prática, né? Então, a gente vai olhar desse modo. Essa abordagem, ela já traz embutida em si a noção da vacuidade e luminosidade. Ela é uma abordagem que a gente poderia chamar, dentro de uma linguagem assim, do Ramzong, que é esse grande mestre Nyingma tibetano, que é precursor de Lhotshenpa, de Mipa Rinpoche. Então, a gente poderia dizer que ele é o primeiro grande mestre depois de Guru Rinpoche, depois dos 25 grandes alunos de Guru Rinpoche, né? Ele vem num tempo posterior. Então, ele chamaria essa abordagem de uma abordagem tântrica, porque é uma abordagem na qual nós vamos olhar a própria experiência diante de nós como completamente pura. Então, completamente pura significa que ela não brota de um mundo externo, mas ela é uma experiência não dual.
E ela é vazia e luminosa, não dual. Ela já parte do pressuposto de que não há uma realidade externa consolidada, independente do observador. Então a gente começa assim, né? Mas a gente não precisa dizer tudo isso como eu estou explicando. Eu não precisaria ter dito. Simplesmente a gente começa olhando como que o mundo vai mudando. Por que que o mundo vai mudando? Porque o mundo é inseparável da própria mente, da pessoa, ou do ser, já nem vou dizer pessoa, não é uma questão de seres humanos, né? Então os diferentes seres têm visões de mundos diferentes. Se nós entendemos isso assim imediatamente, nós muito rapidamente podemos perceber ou reconhecer Dharmadhatu. A gente avança muito, muito rápido. Mas aqui nós estamos usando uma linguagem que já pressupõe isso, não é uma linguagem introdutória. Por quê? Porque é uma linguagem que vai trabalhando o fato de que a mente vai mudando, os referenciais vão mudando, as visões de mundo mudam junto. E eu não tenho uma sensação de que eu preciso me adaptar a um mundo que efetivamente existe na forma como ele existe do lado de fora. Então, por exemplo, a noção de Dharmadhatu é uma noção de que a experiência, que a gente chamaria de mundo, ela é bilhões de mundos, no sentido de que cada ser vê o mundo do seu jeito e se move do jeito como ele vê, e o outro vê o mundo como ele vê. E se move também do jeito como ele vê. E esses mundos, que são mundos ilusórios, são mundos luminosos, são mundos delusivos, eles interagem entre si, mesmo que eles sejam delusivos. Então, isso é muito extraordinário. Por exemplo, as árvores, elas caem os galhos das árvores, caem as folhas, caem as fibras das árvores. Os pássaros tomam aquilo e constroem ninhos. Então, eles não veem as fibras, os galhos, os resíduos das plantas como se fossem as plantas. Eles veem já como parte do seu ninho, né? Aí nós podemos olhar o ninho dos pássaros e pegar aquilo para mostrar para as crianças e guardar em algum lugar. Mas a forma como nós olhamos aquilo, que é uma forma que tem um encantamento sobre como que o mundo dos pássaros funciona, é um olhar humano, não é o olhar que o pássaro tem. Então a gente não consegue olhar o ninho com o olho que o pássaro tem. E o pássaro não vê aquelas fibras todas que são das plantas como o olhar das plantas. Então esses mundos se interligam, mesmo que eles não sejam completamente verdadeiros assim, né? Então nós pegamos o ninho, mas o ninho que nós pegamos não é o ninho que os pássaros veem. Cada ser vê do seu jeito aquilo, né? Então, nesse sentido, tem bilhões de universos, porque dentro de cada universo mental tem uma vida. E esses universos, eles são múltiplos. Nós estamos vivendo aqui num lugar muito particular. O lugar que nós vivemos, a nossa biosfera, é alguma coisa muito particular. É inacreditável que essa biosfera exista de fato, né? Que essa capacidade luminosa da mente tenha conseguido colonizar uma bola de fogo, que era essencialmente o planeta Terra num tempo anterior, né? E a gente esteja entre o magma, as rochas derretidas, os metais derretidos do centro da Terra, sob pressões enormes, e o céu que tem 0 grau Kelvin, que nós congelaríamos instantaneamente. Então, tem um ser vivo que se move no meio disso. Então, é muito extraordinário que a própria mente tenha conseguido. Quando eu digo mente, assim, é o Mahaguru, a mente cósmica, a consciência universal, ela tenha conseguido se manifestar de um modo múltiplo na forma da biosfera e tenha conseguido se estabelecer e se multiplicar e seguir viva no meio disso, né? Mesmo tendo passado por vários períodos bem
complicados, assim, onde houve a extinção da maior parte da vida, da multiplicidade, da diversidade da vida, e ela recuperou, ela retornou, e hoje nós temos essa diversidade que está aqui, que nós estamos aproveitando para destruir também, né? Assim como seres humanos. Então, esse ponto, a destruição nesse tempo, é o resultado justamente do fato que nós criamos visões particulares. Então, dentro da biosfera, nós temos uma multiplicidade de visões. Quando alguma visão particular começa a dominar, então a diversidade das visões enfraquece. E quando enfraquece a diversidade das visões, a vida como um todo na biosfera, ela fica afetada, né? Assim. Então nós estamos nesse ambiente, assim, existem muitas diferentes experiências de mundo. E quando nós seguimos pelo caminho do Dharma, as experiências de mundo elas vão mudando. Então eu vou seguir esse roteiro, ou seja, como que a gente vai expandindo a nossa capacidade de ver de forma mais profunda e os mundos vão mudando. E eu quero essencialmente mostrar como em cada situação dessa, as visões de mundo que a gente vai desenvolvendo, elas são melhores e a nossa vida melhora. E desse modo eu vou respondendo essa questão. A lucidez em meio à vida é possível? Eu vou respondendo essa questão desse modo, ou seja, eu com um pouco mais de lucidez, a vida melhora. Um pouco mais de lucidez, a vida melhora. Um pouco mais de lucidez, a vida melhora e assim nós paulatinamente andamos. E eu vou descortinando essas formas de lucidez porque elas são úteis para nós. A nossa vida melhora de fato quando nós fazemos isso. Eu acredito que a base da pergunta é essa, né? Se a vida melhora ou não melhora, se o Dharma ajuda ou não ajuda, como que pode ajudar? Então eu vou respondendo isso. E mais adiante eu vou trazer o Sutra. O Sutta do Buda, que é o Teviga Sutta, onde o Buda discute com os brâmanes e mostra como que é possível fazer, como que a gente desenvolve méritos para renascer nas terras de Brahma. Aqui vocês não confundam Brahma com Brahma, né? Assim. Eu me lembro qual foi o jogador de futebol que fez, não sei, um gol muito especial. Aí ele ganhou uma caixa de cerveja, né? Aí ele disse: "Olha, eu queria agradecer a Antártica por ter mandado essa caixa de Brahma." Deve ter sido um colorado, né, filho? Tu tá sabendo tão bem aí, Cláudio Amiro. É, o Cláudio Amiro tinha muitas, né? Outra do Cláudio Miro, assim, comigo ou sem migo nós ganhamos. Porque sendo colorado não vai fazer a casa ficar azul, né? Azulejar. Nunca azulejaria, né? Avermelharia, tudo bem. Que nós estamos falando de diversos mundos, como vocês veem, assim, né? Essa é a ideia. Mas essa das Brahma da Antártica é muito boa, né? Mas ele já anteviu que elas iam se juntar, né? Era isso. Grêmio? Eu tenho que aprender. Isso é porque aquece o coração, sim. Alguma coisa assim. Ah, entendi. Tá. Aí os sinais eles vão mudando, né? Eles vão se enriquecendo, né? Vai criando mais sinais, é isso, né? Ele tá falando também. Ele fala. E quem é que vocês é que estão aproveitando aqui? É, e estão entendendo?
Elas estão entendendo alguma coisa, né? Que legal, que bom. Enquanto elas estiverem sorrindo, é que está indo bem. Eu vou contar uma coisa bem triste e vou ficar olhando para elas, ver se elas. Aí tem essa história do Thiago do Rinpoche, que estava nos Estados Unidos. Aí ele falava tibetano, alguém traduzia para o inglês, depois traduziam para o chinês, que era um grupo assim, né? Aí ele começou a contar umas coisas horríveis dos infernos e os chineses só riam. Aí ele disse, eu acho que a tradução está com algum problema. Ele desconfiou daquilo. Mas também pensa, vai do tibetano para o inglês, do inglês para o chinês, qualquer coisa pode resultar. Bom, então a ideia era essa, né? Aí nós vamos entrar no Teviga Sutta, que examina esse aspecto. Se diz que o Teviga Sutta, ele é um sutta raro, porque ele não remete as pessoas para o caminho dos arhats, que atinge a liberação do mundo. Mas o Teviga Sutta ensina como que os brâmanes podem renascer nas terras de Brahma, ou seja, nos mundos dos deuses, que para o budismo não é o topo. Aquilo é o mundo da Brahma, quer dizer, do Brahma. Assim, aquilo não é mais do que um certo nível, assim, né? E depois nós vamos olhar também como que aí Trungpa Rinpoche vai lembrar esses ensinamentos. E eu vou tomar uma descrição dos cinco caminhos, como ele traz nesse texto que nós estamos estudando, aprofundando, que é Transcendendo o Ego. Então, esse é o objetivo. Vamos ver se a gente consegue, nesses dias, cumprir isso, né? Então, a noção de caminho gradual, ela é super importante, né? Mas a noção de caminho gradual, ela é um pouco estranha também. Então, na linguagem, na abordagem Nyingma, de modo geral, tem um privilégio para o caminho instantâneo. Ou seja, nós olharmos de um modo direto o aspecto último. A gente não ficar conduzindo as pessoas para alguma coisa preliminar, para depois para outra coisa, depois para outra coisa, né? Sendo que a gente se estabelece numa dessas visões e pensa que aquilo é tudo, só para descobrir que então tem um obstáculo e a gente tem que ir adiante. Então tem o caminho gradual, que ele é criticado desse modo pelos instantaneístas, né? Os do caminho instantâneo. E, por outro lado, por exemplo, Lhotshenpa, que é instantaneísta, né? Ele está dentro dessa visão Nyingma de apontar o aspecto último direto. Lhotshenpa, ele introduz também o caminho gradual como um caminho para aqueles que não conseguiram atingir a realização pelo caminho instantâneo. Então, eles treinam aquilo que eles precisam para poder, então, depois chegar naquela outra parte. Aí eles treinam. Se aquele treinamento não der certo, aí eles recuam mais um pouco. Então, tem os que andam rápido, direto, tem os que são médios e tem os piorzinhos. Eu não quero aqui ficar muito deprimido, né? Mas então tem aqueles que vão precisar fazer um caminho, meditar, acumular méritos e fazer uma opção de coisas para poder então galgar alguma coisa. Eu vou descrever o caminho desses que vão paulatinamente andando. Mas eu já estou prevenindo que esses vários lugares onde nós vamos andando, eles são lugares que nós construímos, mas eles não são lugares permanentes. A gente constrói aquilo só para ter uma base e poder ir adiante. Por quê? Porque nós estamos numa base contaminada, intensa, que mesmo que a gente ouça os ensinamentos, aquilo não funciona direito. Assim, então, precisa uma base anterior.
De modo geral, ninguém gosta de base anterior. Ninguém gosta de ficar construindo o caminho preliminar para então, depois, enfim, ouvir a coisa final, né? Então, na abordagem Enigma tem essa situação, ou seja, nós podemos tomar o caminho gradual dentro de uma perspectiva da linguagem última, que é o que eu vou tentar fazer. Então, quando nós estamos aqui olhando o fato de que diferentes seres vêm de diferentes mundos, nós já estamos tomando a abordagem tântrica, que é a abordagem final. Ou seja, a realidade, ela não é um mundo externo que nós nos aproximamos progressivamente e vamos reconhecer. A experiência de mundo externo é algo inseparável da nossa própria mente. Portanto, nós vamos reconhecendo as diferentes experiências de mundo como particulares, luminosas, delusivas. Assim. Então, a própria experiência de mundo é alguma coisa que vai ser ultrapassada. Porque quando nós falamos em mundo, a gente fala em algo que pré-existe independente de nós. Então eu vou descrever desse modo: nós estamos andando, mesmo que a gente fale do mundo, nós não temos fixação a ele. Essa é a base. E aí esse mundo muda, de acordo com meus olhos. Depois o mundo muda de novo, e nós vamos seguindo. Na etapa final, nós vamos encontrar não um mundo, mas uma mandala, que é um outro tipo de linguagem. Então, a lucidez em meia-vida é possível? Nós estamos em meio ao mundo. Quando nós estamos em meio ao mundo, que é a visão comum, a lucidez, ela diz respeito aos métodos que nós vamos desenvolver para ter sucesso em meio ao mundo. Essencialmente isso. Por exemplo, se eu tenho lucidez, eu estudo melhor na escola. Eu faço minhas tarefas melhor, eu trabalho melhor, eu vou fazendo as coisas andarem, porque assim eu vou obter meus resultados. Se eu tiver êxito, o êxito de modo geral, ele vai se traduzir como a pessoa ficar famosa, ela ter sensações boas sobre si mesmo, ela ter recursos, ela ser respeitada pelos outros. Eventualmente ela ter títulos, reconhecimentos públicos, né, poder sobre o funcionamento. Isso, de modo geral, é o que nós aspiramos em meio ao que a gente chamaria de mundo. Então, essa é a visão em meio ao que nós chamamos de mundo. As pessoas essencialmente vão buscar isso. Tá certo que essa visão, se a gente olhar com certo cuidado, ela é uma visão talvez eurocêntrica, né? Antropocêntrica, com certeza. Porque, por exemplo, os animais, eles não buscam isso. Mas os seres humanos, dentro de uma certa perspectiva, buscam isso. Eu já não sei os guaranis como é que olhariam isso, né? Por exemplo, o aspecto econômico já não é tão importante ou não é importante, né? Aí eles têm outras visões. E aquilo que a gente considera ter êxito em meio ao mundo é diferente, né? Para um povo e para outro. É com certeza assim, né? Então, eu acho interessante, nesse aspecto, ter um estudo antropológico, né? Sobre essas questões assim. Eu acho super relevante, né? Talvez seja um bom tema para nossas conversas assim. Nós vamos precisar dos antropólogos assim associados ao Dharma, que possam ser entrevistados, que a gente aperta eles e vê como é que aquilo vai, né?
Por quê? Porque a antropologia vai trabalhar essas visões de mundo. Aí nós vamos poder entender como diferentes povos olham de diferentes modos. Isso nos dá uma perspectiva crítica para a nossa própria visão. Então nós podemos respirar um pouco, né? A gente respira um pouco. A nossa visão, ela não é a visão certa, ela é uma visão. E isso pode ser super importante, porque essas visões que nós temos hoje, elas são visões distópicas, ou seja, elas estão produzindo a destruição do planeta. Então, se a gente entende que são visões particulares e não são a visão, então isso já é melhor, porque isso me dispõe a fazer mudanças, né? Essas perspectivas também nos ajudam a lidar com o sectarismo que pode surgir, né? Então, agora é um tempo que naturalmente surge o sectarismo, né? Assim, é fácil de entender, por quê? Porque quando o mundo econômico começa a desenvolver problemas, quando começa a surgir escassez em diferentes regiões, as pessoas que têm acesso aos benefícios, elas tentam se fechar, criar critérios para não aceitar e não acolher outros seres que vêm com dificuldades. Então é natural que surja um tipo de militarismo, um tipo de armamentismo, violência e sectarismo, porque eu preciso de uma boa razão para botar uma boa cerca e um bom muro para não deixar ninguém entrar, porque eu não quero dividir aquilo que eu tenho. Então, em tempos de escassez, é natural que vá surgir o nacionalismo, o sectarismo de várias ordens e as pessoas tentando se proteger de algum modo, né? É também natural que surja o pensamento tradicional, assim, ele tenda a retornar. Por quê? Porque nós idealizamos os tempos anteriores como tempos melhores, né? E a gente pensa, não, naquele tempo, aquilo, aquilo. Então a gente tenta recuperar valores anteriores que miticamente seriam tempos melhores. Então a gente vai cultivar isso e vai tentar fechar e dar um sentido de solidez para isso, de tal modo que eu me feche, justifico, eu tenho um núcleo e eu sou isso. Então é natural que surja essas visões. Quando essas visões, por exemplo, elas excluem populações ou grupos humanos, etc., elas vão ganhando nomes específicos, assim. Então, é natural que isso surja no mundo. Agora, dentro de uma visão do mundo, por exemplo, nós podemos estudar os conteúdos usando os métodos da antropologia e examinar esse processo. Então, nós podemos ultrapassar essas ideologias. Então, as pessoas, elas não são diferentes, elas têm cores de pele diferentes, elas têm referenciais diferentes, elas têm metas diferentes, mas isso não é nem pior nem melhor. Isso são formas particulares. E nós podemos encontrar, estudar isso com cuidado, e nós vemos que diferentes povos com diferentes etnias, diferentes cores, diferentes línguas, diferentes objetivos, têm aptidões diferentes também. Eles desenvolveram coisas que os outros não, e os outros desenvolveram coisas que esses não. E aquilo tem esse equilíbrio, essa riqueza. E nós entendemos esses vários mundos como mundos luminosos. Então, nós temos essa possibilidade de fazer isso a partir já mesmo da visão de mundo comum. Aí a visão de mundo comum, ela vai se ampliando, né? Mas não importa qual a visão de mundo que eu esteja operando, num certo momento, nós como que entramos naquilo que nós chamamos de bloco 1, né? O bloco 1 é quando a gente encontra os obstáculos inerentes às múltiplas visões. Por exemplo, não importa qual seja a cultura, qual seja a rigidez que a pessoa está operando, ela nasce no lugar, ela vive em diferentes lugares, ela morre em outro lugar. Então isso é inevitável. Então todas as pessoas nascem, vivem e morrem.
Mas o nascer, viver e morrer não faz muito sentido dentro dessas visões de mundo. Porque essas visões de mundo, elas estão voltadas a produzir vitórias. Mas nós não temos, de fato, vitórias. Né? Nós não conseguimos uma vitória permanente dentro disso. Por exemplo, pode parecer um pouco paradoxal, mas as pessoas elas nascem sem propriedades e morrem sem levar nada. Não importa quanto que elas acumularam, né? Isso é um pouco frustrante, pessoal. É um pouco frustrante, porque as pessoas fazem muitos esforços para desenvolver muitas propriedades, domínio sobre muitas coisas, né? E no final elas simplesmente vão ter que deixar tudo, né? Isso é assim, perturbador. Então, por que que a pessoa vai acumular aquilo se ela não vai levar? Por que que ela usa esse método de acumulação que domina a vida dela se ela não vai levar isso? Ela vai deixar assim completamente, né? Eventualmente, as pessoas também se aproximam do final da vida, elas veem os outros disputando as coisas que elas tinham, né? Então, isso é o mundo. Então, quando a gente começa a olhar o mundo de modo crítico, nós vamos desenvolvendo a visão do samsara. A visão do samsara, ela é tal que a gente se dá conta que não há vitórias permanentes no mundo. Nessa hora, eu sempre lembro do Flamengo. Não há, assim, alguma coisa que a pessoa atinja que não possa perder depois, né? Aquilo é automático, assim. A região para qual a região gloriosa onde nós vamos morar é a região onde nós vamos ter muitas frustrações e problemas. Porque não há nenhuma região gloriosa do samsara que não tenha problemas. Esse é um ponto interessante, né? Eu vi isso assim dentro dos planejamentos das nações e dos governos, etc., né? Eles não planejam para harmonia. Eles têm uma região de conflito. Essa região de conflito se desloca para outra região de conflito. Aquele conflito se resolve dando sequência num outro conflito. Então eles estão sempre em tensão. É assim, porque não há região, não há uma harmonia, uma paz de fato, né? Então, quando nós vamos percebendo isso, a gente se defronta com o samsara. O samsara também nos ajuda a entender, né, esse aspecto irado, difícil, que é o fato de que dentro da biosfera, que é essa maravilha extraordinária, os seres se entredevoram o tempo todo. Por quê? Porque o mundo dos seres se choca. Os seres se chocam entre si. Mas quando a gente pensa que horrível isso também não é totalmente horrível. Por quê? Porque quando eles se entrechocam, eles se criam, eles não existem sozinhos, eles existem nesse entrechoque. Então já tem muitos experimentos, assim, hoje está completamente claro pelos ecologistas, né, as pessoas que estudam isso, que o predador ele é completamente essencial no equilíbrio das próprias presas. Então eles vivem juntos. Eles vivem juntos, né? É como, por exemplo, para a gente ter uma vida. Para a vida brilhar mais, nós precisamos ter a morte junto. Então a morte vai purificando a vida. E esse é um processo onde a morte, ainda que exista, ela não derruba a vida. A morte, ela derruba uma vida, outra vida. Mas ela não derruba a vida como um todo, ela beneficia a vida como um todo. Então nós vamos surgindo num ambiente onde há vida e há morte.
Mas essa vida e a morte, elas potencializam a vida. Nós vamos perceber, por exemplo, os problemas maiores que nós estamos enfrentando hoje enquanto seres humanos, é justamente que nós estamos cortando todos os obstáculos à vida humana. Isso vai transformando a vida humana numa espécie explosiva. Então, quando nós mesmos intervimos e retiramos predadores do ambiente, as presas, elas se expandem e elas destroem o ambiente. Então, tem muitos diferentes exemplos disso, assim. A intervenção humana, que pode ter uma motivação compassiva, vamos dizer assim, vamos eliminar os lobos. Pronto, a gente estraga tudo. Aí a população dos outros animais sobe e depois ela cai. Porque eles passam a competir entre si. Então, não há a possibilidade daquela população toda existir. Então, existe um equilíbrio. Nós existimos e nascemos e morremos dentro desse ambiente. Então, o nosso próprio corpo vai se ajustando e vai se arrumando para viver no meio disso. Então, os predadores, eles não são externos a nós, eles são controle de qualidade da nossa própria vida, assim, né? Mas aí nós desenvolvemos uma outra visão, que é muito mais, digamos, muito mais impactante. Quando nós estamos operando dentro da visão de mundo, a gente acredita numa harmonia, num equilíbrio, na vitória, no poder, no controle e numa posição calma, fácil para nós. Quando nós estamos dentro do samsara, a gente entende, não existe esse mundo é idealizado, isso não é assim. Não é assim, a coisa não é fácil. Então, quando a gente percebe isso, a gente se dá conta do samsara. Então, quando a gente se dá conta do samsara, num certo momento, a gente vai dizer: samsara não tem jeito. Samsara não tem jeito significa o quê? Sempre há uma fragilidade em algum momento dentro das circunstâncias do samsara. Por exemplo, para nós aqui, ainda que esteja todo mundo com uma cara super boa, assim, todo mundo budista, cheio de méritos e fazendo boas coisas, né? E ainda que tudo isso esteja funcionando assim, a gente não sabe se a gente vive um dia a mais ou não. É assim, ninguém sabe se vai viver um dia a mais ou não. Por quê? Porque tem tantas circunstâncias, tantas coisas ao redor, que a gente não sabe de fato. A gente não sabe se hoje não vai ter uma dor aqui. Oh! E aí a gente chama um amigo da sangue e diz: olha, aqui tem uma coisa dura aqui. Vamos fazer um exame. Faz um exame, tem uma coisa dura mesmo ali. Né? E só não ali, não tem não só ali, mas tem em vários lugares. Aí é assim. Né? Não sei se vocês já ouviram esse tipo de situação assim. Então, esse é o que acontece. Então, nós não temos segurança nenhuma disso. Eu, às vezes, aperto aqui, isso aqui está duro. Tem uma coisa comprida e dura, depois tem outra comprida e dura. Eu acho que aqui tem um problema, mas eu não falo para ninguém aqui. Então, isso é o samsara, ou seja, nós temos problemas. Uma coisa que dá certo no samsara, a única coisa que realmente dá certo é que no final a gente morre. Isso, podem ficar tranquilos, isso aqui é garantido. Cortesia da casa, a morte vem. Então, a gente pensava, para aí eu faço um super esforço, né? Eu aprendo uma língua, aprendo outra língua, estudo Dharma, faço não sei quanta coisa, e depois eu vou morrer. Essa joia toda morre. É, assim, como é que é isso? Que desperdício, né? Como o Nero é que utiliza, né? Que desperdício para o mundo eu morrer, né? O Nero botou fogo em Roma e ficou achando que era um desperdício, assim, para o mundo. Que maravilha. Mas é meio desperdício mesmo, pessoal, né? Então, essa é a visão do samsara. Então, por isso que a gente diz, o samsara não tem solução. Por quê? Porque nós vamos indo, não importa o que a gente fizer lá pelas tantas. E esse lá pelas tantas pode ser próximo. Assim, né?
Eu às vezes acho que se esqueceram de mim. Mas tenho certeza, tenho fé que não vão se esquecer. Então, isso é o samsara. Aí quando a gente olha samsara, o samsara parece meio sem sentido. Meio sem sentido, assim. O samsara, ele brota como uma experiência do próprio mundo, né? Aí a gente olha com um olho um pouco mais profundo, a gente vê o samsara. Então, se a gente está dentro do mundo e nós, por exemplo, ouvimos o Dharma, o Buda vai dizer: gere méritos e não gere karmas. Nossa vida melhora, pessoal. Por exemplo, em qualquer lugar dentro do mundo, se a gente se voltar a trazer benefício aos outros seres e evitar causar prejuízo para os outros seres, todos vão nos colocar para cima. Se vocês fizerem o contrário, ou seja, onde vocês chegarem, vocês causarem problemas e não ajudarem nada, eles vão botar vocês para baixo e querem expulsar. Então, como é que a gente melhora no mundo? A gente gera méritos e não gera karmas, dentro do possível. Aí a gente descobre que nunca consegue totalmente. Nunca consegue. Porque a gente protege uns, e protegendo uns, nós afetamos outros. Isso vai de um jeito tal que a pessoa não consegue nem declarar seu voto. Olha, nas últimas eleições eu votei em. Não, eu não vou falar nada, não. Por quê? Porque quando tu pensa que tu vai beneficiar um, o outro se sente prejudicado. Então tem contradições dentro disso. Então o mundo é meio complicado. Mas ainda assim, é melhor a gente votar, quer dizer, é melhor a gente beneficiar os seres como é que é a pensão? Os seres que, enfim, os seres que têm boas intenções. Do que os seres que têm boas intenções? Eu não vou. Isso depende da interpretação de cada um. Assim. Os seres que têm visões de mundo, que, enfim, estão querendo uma visão social de beneficiar, enfim, né? Eu acho melhor, é mais perto do Buda, quer dizer, não é que a minha opinião do Buda, entende? É assim. Então esse é a questão. Mas ainda assim, por exemplo, quando tu pensa com isso, eu tenho uma boa vontade para beneficiar os seres, etc. Tem seres que não vão achar que isso é uma boa ideia, entende? Isso é o mundo. O mundo é assim. A gente não consegue efetivamente fazer algo que não seja um pouco contraditório. Sempre tem alguém que vai se sentir prejudicado, né? Assim. Mas, de modo geral, o mundo melhora se todo mundo for procurando fazer o melhor, né? Então, quando a gente faz uma roda, a gente senta em roda e pensa o que que está indo bem, como fazer melhor, essa é uma forma boa, porque todos nós queremos andar melhor. Então, quando a gente se ouve uns aos outros e pensa como fazer para andar melhor, esse é um bom método. É o método do mundo. É um método do mundo. Agora, quando a gente entende o samsara, a nossa vida melhora um pouco, né? Mesmo que o samsara seja uma visão complicada, a nossa vida melhora um pouco. Por quê? Porque quebra um tipo de ilusão. Essa quebra nos facilita também para a gente entender que não há uma possibilidade de nós sermos vitoriosos sempre, ou sermos verdadeiramente vitoriosos dentro do mundo. Então, isso nos previne, isso é bom para a gente dialogar com o Yama. Porque Yama disse: eu já tinha falado para vocês trazerem benefícios e não trazerem sofrimentos. Como é que você fez isso? Não, mas eu fiz isso pensando, pois é, mas pensou errado, você deveria isso. Então nós temos sentimentos de culpa internos nossos. Nós estamos sempre nos julgando como que a gente deveria fazer, o que que deveria fazer. Lá pelas tantas a gente diz, bom, eu fiz dentro da minha limitação. É assim.
As limitações existem. Eu posso ter feito errado, mas é isso. A minha intenção era positiva. Nós estamos no samsara. No samsara é tudo muito complicado. Aí a gente se move para produzir um resultado, quando vê, produz o resultado oposto. É assim. Então. Aí o zagueiro do Flamengo lá defendendo, aquilo chutou para dentro, fez um gol contra. Como é que pode? Campeão mundial. Assim. Aí o Luisito Soares, na hora de fazer o pênalti, chuta para fora. Como é que é isso? Aí a pessoa tem sentimento de culpa. Sentimento de culpa piora tudo. Aqui a gente não tem sentimento de culpa. Assim, eu fiz o melhor, eu tinha a melhor intenção, eu chutei para fazer o gol. Tá certo que eu errei o pé, mas é assim, eu fiz a minha parte, eu fui lá, olhei, chutei. Então, o samsara nos ajuda, a sensação de samsara nos ajuda, porque não é que a gente seja o problema, né? Nós, inevitavelmente, vamos fazer coisas que não estão completamente corretas ou que os outros vão olhar como não sendo corretas. Aí quando vem e ama na forma do pai, da mãe, dizendo você é isso, você é aquilo, a gente dá uma olhada e pergunta, e você, assim, fez tudo certo sempre? Aí a pessoa, ops. Então essa é uma parte que Jesus Cristo está junto com o Buda. Quem não fez tal coisa, atire a primeira pedra. Ninguém conseguia jogar pedra nenhuma. Então aquilo eu achei bom, essa parte aí eu gostei de Jesus Cristo assim, né? Então isso é, por exemplo, Jesus Cristo falando com Yama. Yama vem para. Então quem nunca fez nenhuma ação equivocada, então jogue a primeira pedra. Aí o pessoal, vocês imaginaram um tempo meio assim, né? Botar uma pessoa num lugar e começar a apedrejar a pessoa, até morrer. Pense. Era tudo praticante, nem sei de que religião aquilo. Eu vou deixar assim. Então isso é o samsara. O samsara não tem solução. Quando a gente entende que o samsara não tem solução, não é assim que o nosso gene não é bom. Não é que o gene da mãe e do pai não é bom e deu em mim, então eu sou horrível. Não é isso. Essa perspectiva é super importante quando, por exemplo, nós somos educadores, né? Então a gente olha os seres terríveis. Sempre tem seres terríveis em sala de aula. É assim. Então os seres terríveis, eles de modo geral são super especiais. Aqui eu abençoo os profs, né? Porque a vida não é fácil. Então esses seres terríveis, eles têm visões diferentes dos outros. Então, eles podem ter uma originalidade ali dentro. Eles podem estar terríveis porque eles não conseguem expressar originalidade dentro de um ambiente que só cobra deles posições específicas. Eles têm uma originalidade transbordante ou vulcânica, né? Aquilo precisa vir, aquela originalidade. Então, essa originalidade ela termina transbordando. Então, a melhor forma é a gente procurar entender o outro dentro do mundo dele e encaminhar aquela originalidade de uma forma positiva, né? E não ficar pensando, eu estou fazendo alguma coisa errada, ou ele está fazendo alguma coisa errada. Então, o samsara nos ajuda a entender que a gente não precisa olhar com esse olho de Yama, que ficar julgando e cortando, né? Assim, os diferentes seres dentro de diferentes mundos, eles têm diferentes visões, aí eles se encaminham de diferentes modos, assim. Então isso é o samsara. A gente entende que a coisa não é fácil. Então quando a gente entende isso, a nossa vida melhora um tanto, a gente fica mais capaz de entender os outros e desenvolver linguagens, mesmo em campos opostos, né? Eu às vezes eu vejo isso em as relações internacionais também, né? Aquilo às vezes é um pouco comovente assim, porque as pessoas têm visões opostas. Elas fazem uma viagem, vão lá na frente do outro para dizer que a visão deles é oposta àquela visão.
Mas ainda assim, eles não querem matar, nem excluir, nem liquidar. Eles só têm visões opostas. Que é bom que fique bem claras quais são as visões. Eu acho isso super civilizado, né? As pessoas tratarem assim. Nós temos visões diferentes, mas a gente não precisa ter visões iguais. Nós temos visões diferentes. Ainda assim, nós não somos inimigos. Nós temos visões diferentes. Eu lembro uma vez que a prefeitura de Três Coroas resolveu botar o lixão da cidade do lado do Tiago do Gompa, né? Naquela época eu estava por lá, assim, muito próximo, e aquilo coube para mim resolver. Então eu fui lá falar com o prefeito, e assim, ele é meu amigo. A gente já tinha se encontrado várias vezes, feito boas coisas juntas, assim, em eventos na cidade, né? E aí eu digo, olha, assim, eu não tenho como não me posicionar em oposição ao teu movimento aqui. Não tenho como. Então, eu vou fazer aparecer muitas cartas aqui em cima da tua mesa, pedindo que tu mude a tua opinião. Até tu mudar. Então, tu vai mudar mais adiante. É inevitável. Mas eu não estou contra ti, eu estou contra essa posição. Então, isso é, uma certa medida, uma ação irada, né? Mas ela não é uma ação raivosa, ela não é uma ação contra o outro, mas é uma ação honesta. Então, eu fui lá e falei isso, sentado calmamente com ele, dizer, olha, não usei a palavra guerra, né? Mas assim, mas eu vou fazer um movimento incessante até obter esse resultado. Aí, o que que ele fez? Ele disse, então tá, então eu encontro uma solução. E aí a solução foi encontrada, assim, imediatamente, né? E eles não botaram o lixão lá. Mas, então, não é contra o outro, mas tu fala aquilo claro, tu entende que o outro tem a posição. Aí ele vem e me diz, olha, nós precisamos resolver isso. As indústrias do município estão multadas por dia. Elas têm que pagar uma multa por dia que eles, enquanto eles não tiverem um lugar adequado para colocar o lixo. Agora nós fizemos um projeto. O projeto está pronto. O projeto foi aprovado. A área está destinada. E nós estamos começando a implantar o projeto. A verba existe. Nós temos urgência. A prefeitura está pagando multa por dia. E as indústrias que não têm onde localizar as coisas estão com multa por dia. E nós vamos botar lá. É assim. Aí. Eu puxei, Mandjúrcere, olha aí, Mandjúrcere. Igual nós vamos fazer isso e vocês vão mudar. Aí ele disse, então arruma outro lugar. E aquilo em uma semana ele estava já colocando isso num outro lugar, tudo resolvido. Ele ainda tentou dizer que não teria nenhum problema. Não infiltraria no ambiente, não ia contaminar a água de poço que a gente bombeava lá no Gompa, que não teria problema nenhum, não teria cheiro, não teria pernilongo, nem mosca, não teria nada. Seria um lixo completamente perfeito, assim. Aí eu queria que eu falasse com um técnico que tinha feito o projeto. Eu digo, não vou nem perder tempo. É evidente que vai infiltrar. É evidente que vai ter pernilongo e mosca, é evidente que vai ter cheiro, é evidente que vai prejudicar tudo. Agora vocês vejam, qual é o grande empreendimento internacional aqui em Três Coroas? O que é grande aqui no município? É isso, pessoal. Aí vem as pessoas de outros países aqui e vão subir esse morro, vão entrar no Gompa e vão sentir o cheiro do lixo. E vocês vão achar isso normal? Aí as pessoas vão perguntar, por que que tem um lixo aqui do lado? A gente vai dizer, foi porque o prefeito tal, ele resolveu botar o lixo aqui e não entendeu. Então vocês nem coloquem, porque depois vocês vão ter que tirar daí. É certo? Aí eles relocalizaram. Aí passou, acho que passou uns 3 ou 4 anos. Aí, aquela área que a prefeitura então tinha adquirido, era da prefeitura, eles não sabiam o que fazer. Aí, eles cederam para o MTG.
movimento tradicionalista gaúcho, que é montar um centro de eventos com música, alto-falantes, as vacas correndo. Ali do lado, pessoal. É assim, aí as pessoas vêm de outros países para meditar em silêncio no topo do morro. Aí, a vaca malhada. Tem 10 pontos para ele que pegou a vaca. Não há condições, pessoal. Não tem como. Aí me convocaram, vi lá na prefeitura de novo, prefeito, o movimento MTG, que é outra coisa, né? Todo mundo com uma faca aqui, assim, tchá. E com o olho assim, tomando chimarrão, né? Aí essa parte é boa. Aí eu contei de novo a história para eles, né? É assim, se vocês montarem um centro de eventos aqui, vocês vão ter que tirar. Por quê? Porque não faz sentido. Aqui tem que ter um zoneamento no município, né? Essa região aqui, vocês convidem por uma casa de cuidado dos velhos, ou um centro ecológico, alguma coisa assim. Mas vocês não vão convidar as pessoas para fazer barulho aqui do lado, pessoal. Essa não é uma boa ideia. Então, vocês façam esse barulho junto das corredeiras ali. Isso é um bom lugar ali, onde tem eventos, onde tem os barcos descendo e tudo. Aí está perfeito. Eu, sabe o que os gaúchos disseram? Sim. A gente riu, se abraçou e aquele problema se resolveu. Aí tu vai lá e resolve, olha no olho deles. Aí, quando o Tiago do Gomes foi se instalar lá, naquele tempo eu estava num retiro com o Rinpoche, lá nos Estados Unidos, no centro dele lá. E de lá, eu recebi a mensagem. Olha, tem um editorial no principal jornal da cidade, se opondo à instalação do Tiago do Gompa aqui. Então, eles se reuniram várias tradições cristãs e várias indústrias e pessoas importantes do município assinaram esse documento dizendo que eles não podiam permitir a instalação de um centro budista que não tinha Jesus Cristo como a figura principal. Assim, eles não eram cristãos, como é que eles vão se instalar aqui no nosso município, pessoal? Eu até entendo. Aí no que eu voltei, fui lá falar com o prefeito, né? Meu amigo, eu já estava naquela região desde o início dos anos 70. Isso já era os anos 90. Então eu conhecia um por um dos prefeitos, conhecia aquele pessoal todo lá. A gente tinha feito eventos, por exemplo, eu tinha esse cuidado de fazer um tecido político, que é desenvolver boas relações e evitar karmas, o tempo todo. Então, cada vez que vinha algum mestre por aqui, eu levava três coroas, eu apresentava para o prefeito, nós fazíamos eventos na cidade e tudo. Então, a gente já tinha feito eventos com os cristãos do município. Tinha vindo uma delegação dos monges de Gadenscharze, que fizeram uma cerimônia aqui na usina do gasômetro, na beira do Guaíba, que foi um dia lindíssimo, assim. Eles fizeram uma cura do ambiente ali, cura, né? E aí deu um halo no sol. Aquilo foi noticiado. Fotografaram e foi fotografado e publicado nos jornais. Eles fizeram. Você sabe como é que é essa coisa budista, assim. Aí apareceu um halo. Um ar no céu. Rapaz, aquilo foi bonito. Aí nós fomos a Três Coroas também. Aí eles fizeram, a gente fez uma cerimônia de uma missa campal, seguida de uma cerimônia budista na beira do rio Paranhana, que cruza o centro da cidade ali, que é um lugar bonito. É um lugar, na época, eu não sei como é que está agora, mas na época era um campo limpo, assim. Era um rio também limpo, né? Depois daquilo, os cristãos nos convidaram a fazer o quê, né? Todo mundo vegetariano, mas fomos lá no churrasco no salão paroquial. Aquilo foi bom. Uma simpatia, o padre.
Obrigado. Então a gente já tinha essa conexão. Então eu voltei, quando eu cheguei de viagem, eu corri lá no padre. Padre, olha aí, o que é que aconteceu? Olha esse documento. Como é que a gente resolve isso? Aí o padre diz: eles são horríveis, eles falam mal de mim também. Aquilo foi bonito, né? Eu pensei: bom, eu estou bem. Então vamos lá conversar com o prefeito. Vamos ver como é que a gente resolve isso. Aí o prefeito disse: não, eles são dessa tradição, dessa e daquela, e essas pessoas são assim. Digo, seria possível, eu quero conversar com um por um. Aí eu fui lá, fui visitar um por um deles. Aí eu fui explicar. Fui estabelecer uma boa relação, dizer: olha, nós não. Nós temos esses princípios, as 10 ações não virtuosas, a gente cuida isso, cuida aquilo. Nós não temos nenhum problema, não tem nenhum tipo de choque com as outras tradições, não há nenhum obstáculo, né? Mas aí eles me fizeram uma pergunta que eu achei interessante, assim. Eles me perguntaram: e vocês cobram quanto pelo batismo e pelos casamentos? Me perguntaram isso. Eu digo: nós nem cobramos. Isso aqui é concorrência desleal. Eu achei aquilo mais ou menos assim. Aí deixamos assim, né? Aí eu convidei eles para encontrar o Thiago do Rinpoche. Aí teve um dia que eles chegaram de ônibus, todos eles, lá para conversar com o Rinpoche, né? O Rinpoche é uma figura, né? O Rinpoche é um imperador, assim. O olho nem pisca, assim. Aí chega todas as pessoas, ele recebe assim, né? Aí todo mundo senta, ele serve coisas para comer, para beber, todo mundo fica feliz, todo mundo já está feliz assim com ele, né? Assim, nem falaram muito, mas fizeram uma aliança eterna. Aquilo realmente surgiu uma boa conexão assim, né? Super bonito. Aí pronto, aí desobstruiu os caminhos. Mais adiante, isso foi útil em outros eventos, assim, outros problemas, né? Mas, por exemplo, o Thiago do Gompa hoje tem uma relação muito boa com os prefeitos. Todos os eventos eles estão lá e tudo assim. Então, esse é um ponto. Então, o samsara é complicado. O samsara é complicado. Mas se tu gera méritos e não gera karmas, melhor. Agora, vocês imaginem, gera karma é o quê? É procurar na justiça o direito de instalar um centro contra a vontade da comunidade. Aí nós vamos ver: não, tem uma liberdade religiosa, então tem um direito e eu exijo esse direito. Aquilo vai dar uma guerra que não tem fim, pessoal. É assim, não é assim que a gente resolve. A gente resolve gerando méritos, não gerando karmas. É assim, ajudando o outro a não fazer nada errado, entende? É assim. E quando é necessário, a gente diz: bom, é assim, nós não estamos contra um do outro, mas eu vou fazer força nessa direção e tu vai fazer na outra. Então, num certo momento, isso vai se resolver. Eu não sei como, mas eu não tenho como recuar. Eu vou ser obrigado a seguir nessa direção, não tenho como. Assim. Então, melhor a gente usar essa visão do samsara, né? Não ter frustração, não julgar, não pegar o yama do lado e dizer: você fez tudo errado. Não é yama, ele fez errado, não foi? Foi, fez errado. Isso é perda de tempo. Eu vejo, por exemplo, dentro do movimento ecológico, do movimento político também, as pessoas pegarem yama do lado assim e levarem, tentarem negar o outro, derrubar o outro, tirar totalmente espaço. Melhor não. Melhor não. A opção é cooptar as pessoas. Na verdade, o que é melhor é melhor. Então, nós vamos trabalhando nessa direção. A gente não precisa recuar, mas a gente não precisa também criar conflito. Melhor não criar conflito. O outro que está fazendo aquilo é nós mesmos com uma outra opinião. É a mesma coisa. Então, isso é samsara, pessoal. Aí o mundo melhora. Se a gente usa essa visão, o mundo melhora. Ninguém atingiu a iluminação, mas as coisas já estão melhorando. Se nós entendermos que diferentes pessoas têm diferentes visões de mundo, e essas visões de mundo elas mudam, né? E o mundo como as pessoas veem é inseparável da posição de mente delas, isso já é a visão lá adiante, né? Que nós estamos usando aqui, em meio ao samsara.
Aí vem Jambudvipa. Quando nós entendemos Jambudvipa, a nossa vida começa a tomar um outro rumo. É quando a gente sai, por exemplo, do bloco 1 para o bloco 2. Nós começamos a nos deslocar em direção ao bloco 2. Então, Jambudvipa significa que eu vou entender aquele quadro que está lá na parede, assim. Aquele quadro vai fazer sentido para nós. Jambudvipa é uma descrição que não é um mundo grosseiro, é um mundo sutil já. Então, por exemplo, em Jambudvipa existe uma montanha muito alta, que é o Monte Meru. Num sentido grosseiro, as pessoas procuraram o Monte Meru. Elas disseram, o Monte Meru é o Monte Kailash, que está na fronteira do Tibete com a China e com o Nepal, eu acho. Monte Kailash. Então tem muitos grandes mestres vivendo no Monte Kailash. Esse monte deve ter um nome em cada país, né? Mas aqui isso é chamado Monte Kailash, que é considerado um lugar assim extraordinário, como se fosse uma grande pirâmide que aponta para o céu e representa ela mesma, em si mesma, ela representa o caminho espiritual, a transição, né? Então é como se houvesse grandes mestres no plano grosseiro e no plano sutil vivendo no Monte Kailash. Mas tirando o Monte Kailash de lado, o Monte Kailash é como se fosse uma tentativa de colocar no mundo grosseiro o Monte Meru. Só que o Monte Meru, pessoal, não é do mundo grosseiro, ele é do mundo sutil. Então é melhor abandonar qualquer tentativa de encontrar o Monte Meru no mundo grosseiro. O Monte Meru no mundo grosseiro é o próprio planeta inteiro. Mas no mundo sutil, nós temos uma montanha. Isso significa assim, nós estamos vivendo em meio ao samsara, ou aquilo que a gente chama de mundo, mas todos nós aspiramos um lugar confortável no topo. Assim, todo mundo busca isso. Todo mundo busca um topo onde a gente possa relaxar. Então nós estamos nos batendo aqui e ali, nos batendo aqui e ali. Aí se a gente ouve assim, como eu estava brincando ontem, né? Quer dizer, eu estava brincando não, porque isso eu vi na internet mesmo. Os 10 países do mundo que pagam para você se mudar para lá e você ganha não sei quantos mil dólares todo mês para poder viver nesse lugar. É um lugar totalmente budista, né? Eu achei assim, maravilhoso, né? Aí tem várias cidades também que estão com poucos habitantes, eles estão pagando para as pessoas irem para lá. Eu quase me inscrevi, mas eles dizem, não, tem que ser jovem para ter filhos. Eu digo, pá, e se eu já tive alguns filhos antes, não dá? Não, não dá, não, tem que ser. Assim, aí me senti excluído. Então, mas eu acho que a gente devia tomar conta de alguma cidade por aí, pessoal. Essa é a ideia, assim. Mas, então a gente, o que que nos atrai, assim, algum lugar que a gente seria muito bem-vindo? E porque esse lugar a gente pode, enfim, relaxar e nós estamos no topo. Assim. Então isso, esse é o lugar que nós buscamos. Esse lugar, na visão budista, o topo do Monte Meru é onde estão os deuses. Então os deuses, eles não é que sejam deuses, eles são seres do samsara, mas eles estão numa condição favorável. Então eles são os deuses. Naquela roda da vida que está ali, eles estão na parte de cima, que vocês aqui não veem porque está atrás da coluna ali. Então, vocês vão ver que tem um grande círculo, aí tem uma faixa externa desse círculo, que são os 12 elos, e ali dentro tem seis divisões de seres. Aqueles que estão na parte superior do círculo, eles são os deuses. Eles estão lá tocando música, assim. Então, eles tocam música no topo do Monte Meru, hein? A gente sobe no Monte Kailash, com violão, manda a fotografia para mamãe. Eu no topo do Monte Kailash tocando violão. Aquilo é como se fosse a glória final, assim, né? Então,
Todos os seres aspiram isso. Aí tem os seres que estão na base. Eles não sentem que estão subindo. Quem são esses seres? Nós. Os seres humanos comuns, eles sentem que estão na base. Tem aquele tudo para subir, mas nós não estamos lá em cima. Com certeza não estamos. Mas também não estamos abaixo. Aí tem os seres que estão abaixo. Sendo os que estão muito abaixo são os seres que estão nos infernos. Então eu tenho o Monte Meru para cima, aí tem um lá embaixo do nível do solo estão os infernos. Mas é um mundo sutil, pessoal. Assim, é como os seres que estão em grande infelicidade se sentem. Eles não estão lá em cima, eles estão muito abaixo. Eles estão muito abaixo dos seres humanos comuns também, de tal modo que os seres humanos comuns parecem que são um nível de felicidade. Por quê? Porque os seres que estão lá embaixo, eles estão muito miseravelmente abaixo, assim, eles estão se sentindo super mal. Então, os seres humanos estão nessa base, aí acima um pouco na encosta do Monte Meru, estão as pessoas ou seres que querem subir até o topo e não estão conseguindo ainda, mas eles estão subindo. Então, aí tem os detalhes, assim, por exemplo, esses seres que estão na encosta são chamados semideuses. Aí eles fazem umas alianças com os deuses. Então os deuses não querem guerra. Então quem está lá em cima não quer confusão. Quer simplesmente ficar lá em cima e deixar os outros para baixo. Aí os semideuses subindo. Aí eles veem, bom, os semideuses subindo, isso é um problema, não estamos sempre com. Eu sou obrigado a ficar empurrando eles para baixo. Aí eles fazem uns casamentos de conveniência, assim. Então, o rei dos deuses casa com a princesa dos semideuses, para ver se resolve o problema. Mas não resolve. Então, eles estão sempre nessa tensão. Isso é o samsara. O samsara não tem solução. Então tem um dinamismo nesse processo. Mas aí a gente se entende, por exemplo, quando nós estamos dentro do samsara, só olhando o samsara, parece que o samsara é um conjunto de problemas que a gente não tem, que não tem origem. A gente não consegue entender. Mas quando a gente está em Jambudvipa, a gente entende o desejo. Isso é o mundo do desejo. Eu estou subindo em direção a tudo que eu quero. Então, miticamente, isso está em algum lugar onde eu tenho tudo que eu quero. Mas há seres que estão perto de atingir isso e outros que estão na base. Eles mal conseguem se manter flutuando e vivos. E tem outros que estão totalmente dominados, ou totalmente carentes, ou totalmente em sofrimento, né, que são os seres que estão abaixo. Então, aquelas seis secções trata disso, né? Então, nós entendemos isso. Uau! Agora eu vejo como que os seres, eles internamente se posicionam em diferentes lugares e têm esse tipo de sofrimento. E aí, o Buda, quando a gente entende isso, o Buda começa a explicar o centro da roda. Ele explica os três animais, como que nós nos sentimos enquanto identidades, como que nós fazemos esforços constantes, como que as raivas brotam em nós, como que a gente hostiliza uns aos outros, entendendo os três animais. E a gente vê que a gente não consegue escapar disso, não tem como escapar. Porque nós estamos sempre com uma identidade, e essa identidade nos impulsiona a fazer ações. Obrigado. E essa identidade fazendo ações, ela tem inevitavelmente o apego. Então, tem a proteção das ações que nós estamos fazendo e das nossas próprias visões, que isso é a cobra, né? A serpente. Então, de onde vem a serpente, né? Como vem a serpente? Isso é muito comovente. Tem pessoas que têm faísca rápida, que seria assim, serpente rápida. Não sei se você já ouviu falar disso, assim. Serpente rápida é intensa. Aquilo, muito rapidamente a pessoa. Depois se arrepende. Depois, pá, como que eu fui fazer isso? Então, esse é um ponto interessante, importante, né? Então, às vezes, conversando com uns com os outros, a pessoa. Lama, como é que eu faço para ultrapassar a serpente? Assim.
Eu tô devendo essa resposta agora, não consegui. Aí uma pessoa me perguntou: como é que eu faço para superar a serpente? Eu já vou falar daqui. É assim, pessoal. A gente não luta contra a serpente, a gente ensaboa o chão. Aí quando a serpente vai pular, ela resvala, ela não consegue funcionar. Então, se aquilo tiver, as realidades estiverem muito firmes, muito sólidas, a serpente pá. Mas se a realidade estiver ensaboada, aí a serpente ela não consegue fazer aquilo funcionar. Essa é a ideia. Então, a gente precisa entender como é que as realidades são. Então, se a gente tiver apegos muito fixos, a serpente ela vai ficar aguda. Mas quando a gente vê os apegos surgindo, a gente já vai ensaboando o apego. Vai besuntando aquele apego de tal maneira que ele não é realmente o apego. Então, se a gente não tem apego, a serpente não tem um ponto onde ela se fixa para saltar. Essa é a teoria do sabão. Assim. Isso é um terma, é o suta do sabão. Então, o Buda, certa vez, disse: o sabão resolve. Assim, as pessoas não entenderam. Mas, então, esse é o ponto, assim. Por exemplo, essa é a abordagem tântrica. Quando nós não estamos na abordagem tântrica, o ponto central é o foco da mente. Mas o foco da mente, pessoal, é algo que opera sempre a partir do ambiente. O ponto central não é o foco da mente, o ponto central é o ambiente, onde o foco da mente vai se movimentar. Se eu tiver em diferentes ambientes, o foco da mente vai para um lado ou para o outro. O que comanda o foco da mente é a sensação do ambiente. Então, nós precisamos purificar o ambiente. Para purificar o ambiente, a gente usa a metabhavana. Então, antes da cobra se apresentar, nós vamos lá, que todos os seres sejam felizes, superem o sofrimento, enquanto as causas da felicidade superem as causas do sofrimento. A gente vai olhando em todas as direções. Aí, quando nós nos defrontamos com obstáculos, em vez de a cobra ter força e ter onde ela se posicionar para saltar, que é quando ela, por exemplo, está conversando com o Yama. O Yama diz: é isso, vá lá e pique ele, vá lá e faça isso, e vá lá. Mas o Yama é um conselheiro da cobra, pessoal. Não sei se vocês já ouviram falar dessa coisa. Então, no budismo é um pouco diferente, porque no cristianismo surge a serpente e oferece uma maçã. Aquilo é super, assim, delicado, né? No budismo, quem é que está segurando a serpente? Yama. Yama vem a cobra com a serpente, e a serpente é um instrumento de condenação. Assim. Então, o conselheiro da serpente é Yama. Assim. Se não é Yama, que é então o executor, é o próprio samsara, é a visão de mundo equivocada, é a ignorância. Então, a ignorância ela se torna o referencial, ela produz uma visão de mundo onde nós vamos impulsionar a serpente. Mas se nós estamos olhando para os seres a partir de metabhavana, entendendo que eles estão. Entendendo que. Eu fui dar um tempo para tu poder descansar o braço aí, sabe? Aí, se a gente entende que aqueles referenciais e aqueles seres, eles têm suas visões próprias, então eu não vou me chocar contra eles. Eu vou me olhar admiradamente, assim, como que eles olham e veem o mundo daquele modo. Se a gente chegar a fazer isso, a serpente, ela perde o ponto de apoio para atacar. Mas o ponto de apoio para atacar, ele volta. Quando a gente diz: bom, mas aquilo está errado, ele está fazendo tudo errado. Aí nós temos um ponto para atacar. Isso não é uma coisa que aconteça com seres humanos apenas. Isso acontece com todos os seres. E acontece também com as nações. As nações, elas geram essa visão e elas atacam umas às outras
A partir de ama sempre. Aí vem o Bodhisattva, que então começa a pensar: não, nós temos que falar em paz e não propriamente em guerra, entende? Aí a pessoa: não, a paz é assim, primeiro a gente vence o outro, depois a paz vem. Ah, tá. Aí vem o Bodhisattva e diz: não, para aí, tem uma hora que todo mundo para e conversa. Não foi assim no final da guerra do Japão? Não foi assim quando terminou o Estado nazista? Eles não sentaram todos lá e assinaram um documento? É assim. Então vamos fazer isso antes das pessoas morrerem mais e mais e mais. Assim. Tem guerras que não terminam, tipo a guerra da Coreia não terminou. Assim, até hoje a guerra segue. Mas ninguém mata ninguém. Mas a guerra segue. Eles não fizeram uma paz, eles fizeram uma suspensão. Assim, né? É como acontece com Taiwan. Na Taiwan, as pessoas pensam que é um país separado, mas quando os japoneses foram sendo expulsos da China, havia dois exércitos chineses lutando contra os japoneses. E esses exércitos, eles eram hostis um ao outro. Então, tinha o Mao Tse-tung de um lado e tinha o Chiang Kai-shek de outro lado. Apoiado por quem? Apoiado por quem? Por quem? Por quem? Pelos americanos. Ah, tá. Então, tá. Aí, o Chiang Kai-shek perdeu. Aí, ele blum, se escondeu em Taiwan. Então, Taiwan pertence ao território da China. É mais ou menos assim. Os gaúchos, né, tiveram uma república na época do Império por 10 anos aqui. Saudosa, saudosa. Né? Assim, trazida por valores elevados, né, valores maçônicos, por valores positivistas, por uma visão humanista. Né? Foi assim. A República aqui era uma outra coisa, né? Fora matar o gado para fazer churrasco, de resto eles tinham uma visão pacífica, assim, positiva. Mas foram atacados pelo centro do poder, no caso que estava no Rio de Janeiro, né? Pelo terrível imperador Dom Pedro II. Foi horrível aquilo. Aí eles mandaram cartas para o Bush, quer dizer, para o Bush não, eu não sei qual era o presidente na época. Aí pediram socorro dos americanos: não, por favor, venham aqui e botem armas aqui para nos proteger dos invasores terríveis, né? Mas não deu certo. Aí é que virou o Brasil de novo. Então essa é a situação de Taiwan. Taiwan, ela originalmente é China, mas a guerra não terminou. É como, por exemplo, a Coreia. Coreia é Coreia, mas a guerra não terminou. Então, tem Coreia do Sul, Coreia do Norte. É como a Alemanha. Tinha a Alemanha Oriental, a Alemanha Ocidental. A guerra não tinha terminado. Mas agora, a Alemanha é a Alemanha. Por quê? Porque eles são alemães. Assim. Então, essa é a situação de Taiwan. Então, a gente pensa: bom, Taiwan é um país. Não, Taiwan pertence a isso. Portanto, todos os países consideram que Taiwan é inseparável da China. Sendo que alguns pensam: é inseparável da China e vai tomar a China. E tem outros que pensam: não, é inseparável da China e a China vai tomar Taiwan. Assim, né? Os americanos, quando o Chiang Kai-shek ficou em Taiwan, eles entraram na Tailândia, montaram bases de guerrilha na Tailândia e começaram a atacar o território chinês a partir da Tailândia. Isso se prolongou até que os chineses invadiram a Tailândia e atacaram as bases americanas e chinesas dentro da Tailândia. Aí a Tailândia proibiu tudo. Aí, enfim, aquilo cessou. Cessou, mas não terminou. Então é assim, pessoal. Isso é o samsara. Esse é o processo no qual as pessoas se ancoram em justiças, se ancoram em referenciais para montar mais armas, mais armas, mais armas para atacar uns aos outros. Então não é uma coisa de um ser individual, mas é algo que
pertence a uma consciência. As consciências coletivas operam assim, as consciências individuais operam assim. Então, esses vários reinos, eles não são características de alguém, eles são posições da consciência. Sendo que na visão tântrica, para usar a linguagem de Ronsal, esse ponto é um ponto delicado, porque a consciência ela estaria aonde? Por exemplo, a consciência coletiva que produz uma guerra, ela está onde? Eu tenho dificuldade de dizer, não, isso está na mente do presidente, ou está na mente do comandante geral do exército, ou está na mente dos soldados. Eu não encontro isso. Aí nós vamos ver os soldados em meio àquela luta, eles não querem aquela guerra. Mas tem uma consciência maior que não sabe aonde que está, que impulsiona aquilo. Então esse aspecto ele é muito importante, a gente localizar onde que está a consciência e qual é a base da consciência, por que que ela está operando e como. Então a maior parte dos problemas que nós estamos vivendo hoje são consciências amplas que não são individuais que estão destruindo o planeta. Assim. Então, por exemplo, a consciência que impulsiona o processo econômico, ela está destruindo o planeta. Mas ela está onde? Mas ela segue atuando em cada um de nós e nos fazendo, mesmo que a gente não queira seguir aquilo, nós terminamos enrolados naquilo e seguindo de um certo modo. Então é assim. Então esse ponto é um ponto super importante, porque ele vai eliminando a sensação de que a consciência está num lugar aqui dentro do centro do cérebro, na glândula pineal. Consciência, pessoal, é muito mais sutil, ela não diz respeito a isso. Então, eu acho muito importante que a gente contemple, né, esses aspectos sociais da consciência. Porque os aspectos individuais da consciência, eu tenho uma sensação de que eles estão atrás dos olhos, no centro da cabeça, porque afinal, onde estão os ouvidos, estão enraizados os ouvidos, os olhos, a respiração, a boca, a fala, está tudo ali. Mas quando nós olhamos coletivamente, como que isso, aonde que isso está? Eu não consigo localizar, mas eu vejo essas consciências operando e arrastando os grupos de pessoas numa direção e outra. Então, pessoal, nós estamos nos deslocando de samsara para jambudvipa. A gente não entendeu ainda jambudvipa direito, mas aqui eu estou passeando por esses sofrimentos que dizem respeito agora aos três animais, né? Então tem, por exemplo, o javali, ele é uma consciência. Ele é uma consciência que pode ser individual ou pode ser coletiva. Mas, por exemplo, quando ela é coletiva, a gente pode dizer nós brasileiros. É uma coisa curiosa, né? Assim, nós flamenguistas, nós gaúchos, esse é um javali. Assim, nós nordestinos, nós do leste, do oeste, nós alguma coisa, nós americanos, como o Bush gostava de lembrar o Trump, né? Aí as pessoas baseadas nessa visão, elas são capazes de fazer qualquer coisa em qualquer nação. Mesmo Obama, né? Outro dia eu vi uma montagem muito, muito bonita, assim. A cara do Obama, um corpo magrinho, numa periferia africana. Ele parece alguém que vive na África, né? Assim. Mas foi ele que invadiu e comandou a invasão da Líbia, a destruição. Se vocês olharem os canais, por exemplo, africanos, porque tem os canais de comunicação africana, né? Tem vários. Eles têm um grande ressentimento disso. Por quê? Porque tem a União Africana, que é um conjunto de países que reflete sobre as questões da África. E aí a OTAN, comandada pelos Estados Unidos, foi lá
E derrubou o Gaddafi, dividiu a Líbia e causou um grande problema que hoje surge na Europa como as pessoas migrando de barcos em direção à Europa infindavelmente. Como? Então, aí eles causam um grande desrespeito para a coletividade africana, que tratava dessas coisas do jeito como eles tratam, entende? Aí as pessoas vêm lá, desmontam a Líbia, que está desmontada até hoje, por razões humanitárias. E aí, quando tu vê a desgraça da Líbia hoje, por que que eles não se movem para curar aquela desgraça que é muito maior do que havia antes? Por quê? Porque eles estão dentro de uma estrutura de poder, onde surgem poderes de outro tipo que podem contestar ou se contrapor, eles vão derrubando um por um. Assim. Então a Líbia foi um desses casos, né? Então a comunidade africana, ela tem uma grande resistência aos movimentos da OTAN e dos americanos. Por isso que eles estão aliados à China e aos russos. Por quê? Porque eles têm uma experiência longa. Esses países da OTAN, pessoal, os países do G7, vocês olham um por um, todos eles eram potências coloniais. Vocês veem os canais africanos, vocês vão ver essas autoridades europeias ou americanas chegando e discutindo com os políticos africanos e querendo dar lições para os africanos, como, por exemplo, um pai fala para um filho, né? E os africanos, eles não estão mais nesse tempo de ouvir isso. Então, os outros chegam como potências coloniais e dizem: não, nós somos o sucesso, vocês são sempre essa desgraça aí, pobre. Né? Nós temos a civilização, vocês são a desgraça. Esse diálogo, essas palavras, elas, em alguns casos, elas são literalmente isso. Como Josep Borrell, que é o ministro de Relações Exteriores da União Europeia, dizendo: a Europa é um jardim e as pessoas querem vir de outros lugares para usufruir esse jardim aqui. Pessoas selvagens, grosseiras, deseducadas, elas vêm para cá assim. Então, essas são as visões de javali. Aí tem um javali que olha isso. Mas, por exemplo, quando nós olhamos esses javalis de modo hostil, aí nós temos do nosso lado Yama julgando, e o impulso é o impulso de agressão. Aí vem a serpente e vai picar, que é um instrumento muito comum nas relações internacionais. Mas a gente pensa, aonde que está essa consciência que pensa que a Europa é o jardim e os outros países são a desgraça? Aonde que está isso? Isso não está no Josep Borrell, está em muitas diferentes pessoas. Como é que isso surge? Como é que o racismo surge? Como é que a exclusão surge? Onde é que é o centro desse pensamento? A gente não consegue encontrar fisicamente o local central disso. Mesmo quando no final da Segunda Guerra eles pegam, julgam e matam, executam vários líderes nazistas, o nazismo mesmo, que é essa posição, ele nem se afeta, porque ele não está localizado dentro daquelas cabeças. Ele é uma consciência que paira. Então a gente precisa entender aonde é que essas consciências se localizam e neutralizar essas consciências. Mas a neutralização delas não é por oposição, é por clarificação. Esse é o ponto. Quando a gente vai entendendo isso, nós nos aproximamos de Tushita, de fato. Então a gente vê todos os povos querem estar no topo e estarem bem. Eles vão se cercar e vão guerrear por todos que quiserem entrar e usufruir esse lugar favorável. E assim, individualmente nós fazemos isso, coletivamente nós fazemos isso. Nós temos a sensação, por exemplo, os europeus podem se considerar: eu estou no topo, né, invadido pelos outros que estão chegando, né?
ou como os próprios americanos podem dizer, eu estou no topo, invadido pelos latino-americanos que estão chegando pelo México e que estão vindo, né? Aí sempre tem alguém mais lúcido que diz: os Estados Unidos inteiro foi construído por imigrantes. É assim. Então, agora os imigrantes que chegaram antes, eles se consideram os americanos, que vão excluir os outros que estão chegando. Como é que é isso? Aí tem políticos inteligentes que dizem: não, nós precisamos ajudar os países de onde os imigrantes estão vindo, de tal maneira que eles se sintam bem lá e não precisem vir. Em vez de eu construir cercas e canhões, eu crio melhores condições para esses países. Não precisa nem ser por compaixão, eu posso fazer bons negócios lá, montar boas coisas nesses países, de tal forma que as pessoas não precisam abandonar suas casas, abandonar suas famílias, seus empregos, mas ali é um bom lugar. Assim. Essas visões são visões muito mais amplas e elas são vencedoras. É matemático isso, pessoal. Agora, por exemplo, a Shine está investindo entre 750 milhões a 1 bilhão e 200 mil aqui no Brasil. Ela quer gerar 100 mil empregos aqui dentro. Então, essa é a perspectiva. Aí tu pega aquele capital, aquela inteligência, vem para cá, faz isso funcionar em vez de ficar importando de outros lugares. Aí tu faz isso. Eles vão dominar o mercado. Eles vão derrubar a Amazon. É certo? Mas a Amazon podia fazer isso também. Então, mesmo dentro do mundo, as visões geopolíticas, elas são construções mentais, elas são consciências, elas não estão localizadas. As pessoas de uma geração inteira podem morrer, mas essas visões geopolíticas seguem nas gerações seguintes. Então, aonde que vivem essas visões? Essas visões, elas são semideuses. Elas têm vidas muito mais longas do que os seres humanos. Elas não precisam de um local físico para viver. O nacionalismo é muito, muito antigo. E ele sobrevive à mudança das nações e das pessoas que vão morrendo, e aquilo segue. Aí, nesse momento, a gente entende a primeira nobre verdade, que o Buda vai dizer no samsara, né, há o sofrimento. A gente não consegue evitar o sofrimento. Todos os seres que têm apegos, têm fixações, eles, inevitavelmente, eles têm sofrimentos. Esses sofrimentos, eles vão surgir com a própria manifestação do galo, que é o fato de que eu tenho que estar sempre fazendo esforço, sempre, sempre, sempre fazendo esforço. Você se imagine assim, no cotidiano, nós temos que estar fazendo esforços. Se a gente não fizer esforços, o pouco que a gente subiu no Monte Meru, nós deslizamos para baixo. Tem que fazer esforços constantemente. E são esforços que é como caminhar numa esteira. O caminho na esteira não sai do lugar, mas se eu parar de caminhar, a esteira me joga para fora. Então, mesmo que eu não avance 1 centímetro, eu tenho que ficar caminhando constantemente, caso contrário. Assim. Aí vocês estão na casa da mãe. Na casa da mãe. Ela vai dizer isso para vocês. Aí tem essa. Eu lembro uma região que eu morei aqui no Rio Grande do Sul, eles diziam: a visita, no terceiro dia, a gente já dava vassoura para ele para começar a varrer para trabalhar. É assim, a visita é por 2 dias, o terceiro dia já está trabalhando. Por quê? Porque é isso, todo mundo tem que estar fazendo esforços para não sair do lugar. Mesmo para não sair do lugar, tem que fazer esforço. Esse é o galo. Agora, inevitavelmente, fixado aos aspectos de apego, surge a serpente. Inevitável, nós temos apego, vai surgir a serpente. Aquilo é matemático. Vocês podem ter pessoas muito queridas. Se essas pessoas afetam as regiões de segurança de vocês, vocês vão brigar.
Então, isso é a serpente, né? Agora, quando a gente entende que nós estamos fazendo esforços constantemente e temos essas regiões de apego, indiretamente nós reconhecemos o javali. Porque a gente diz: bom, eu sou aquele que trabalha e faz tal coisa. Eu sou aquele que gosta disso e não gosta daquilo e não quero lidar com isso. E eu me incomodo se aparecer tal coisa. Então a pessoa descreve através do javali. Aliás, a pessoa descreve através do galo e da cobra, ela descreve o javali. Então, os animais, eles se constroem uns aos outros. Então, quando nós definimos o javali, nós definimos o galo e a cobra. Quando a gente define o galo e a cobra, nós definimos o javali. Aquilo está sempre girando, assim. Nós vamos nos construindo desse modo, sem solução. Então, o Buda diz: isso é o sofrimento. Sofrimento é nós estarmos fixados ao javali, galo e cobra. Então tem um sofrimento da ignorância, porque eu estou operando segundo um critério. A pessoa diz, a gente pergunta: qual é o time que tu torce? A pessoa diz: Flamengo. A gente diz: esse é o sofrimento. Qualquer time que tu torcer, aquilo é o sofrimento. Por quê? Porque aquilo já caracteriza o conjunto de regiões de apego, desejo e apego. Onde tem desejo e apego, tem sofrimento. Então tem o sofrimento da ignorância, que é simplesmente olhar o mundo daquele modo. Aí tem o sofrimento do galo. Qual é o sofrimento do galo? A pessoa tem que fazer esforços. Vocês pensem, o que que é isso? Aí a pessoa tem que ver o jogo do Flamengo, tem que ouvir o jogo do Flamengo, tem que ver os comentários sobre o jogo do Flamengo, tem que ter raiva sobre os adversários. Aquilo dá um trabalhão, pessoal. Dá um trabalhão. Então, essa ocupação é o sofrimento associado ao galo. Assim. E aí tem o sofrimento associado à agressão. Aí a pessoa tem que odiar o outro, tem que se sentir com medo. Então vocês olhem o que que acontece, a pessoa assistindo um jogo. A pessoa está ali, está no meio da carência, da raiva, do medo, e assim. Se isso acontece com o Flamengo, vocês imaginem com o Inter. Como é que é uma coisa dessas? Às vezes, depois do jogo, eu nem olho para os colorados, assim, porque os colorados passam mal. Então, aí vem esse tipo de justificativa, assim: ah, o Grêmio ganha Campeonato Gaúcho e nós jogamos a Libertadores. Isso é que é uma grande coisa. A gente ouve esse tipo de absurdo. Então, samsara é isso, pessoal. Quando a gente entende de forma mais profunda, a gente entende a primeira nobre verdade. Fixado com as identidades, é inevitável o esforço constante. O esforço constante, junto com os apegos, vai produzir as raivas, os rancores, as ações e os medos também. E nós estamos presos no meio disso, pessoal. Esses três animais, é isso, nós não temos como sair disso. Um sintoma desse aspecto é o fato de que a gente tem que estar constantemente em atividade. Essas atividades, por vezes, surgem como se fossem coisas desejáveis, né? Elas são simbolizadas como frutos numa árvore. Então, estou sempre colhendo frutos de uma árvore e botando num cesto. E se eu tenho êxito nisso, aquilo reforça minha identidade. Eu digo: bom, eu sou isso. Aquele que vive e que tem essa habilidade, sabe, viver desse modo, né? Mas o Buda vai chamar isso de sofrimento. E aí nós estudamos isso. A gente estuda, por exemplo, que não há uma vitória final. Nós não conseguimos uma vitória final. A gente não consegue ficar no topo do Monte Meru. E, aliás, os seres que galgam e chegam no topo do Monte Meru, eles não têm vitórias finais também. Aí tem um momento que eles caem de lá.
Esse é um ponto que, para as tradições, como a tradição espírita, a tradição que trabalha com a noção de desenvolvimento, como é que tu traduz espírita aí? Ah, tá. A tradição espírita do, assim, de tipo Allan Kardec, né? Allan Kardec. Aí com o tempo também eu vou começar aqui. Por enquanto, a única coisa que eu sei é assim. Aí, por quê? Porque, por exemplo, mesmo entre os teósofos, né, tem a noção de que há um desenvolvimento constante, que os seres nunca caem, eles estão sempre avançando. Na visão budista, não. Por quê? Porque tem uma consciência que pode se enrolar. Por exemplo, nós já temos a natureza búdica em nós, se nós estamos aqui é porque houve um probleminha, né? É assim. A gente perdeu essa consciência da própria liberação, mas não falta nada em nós, nós temos isso. Mas a gente é capaz de entrar em ambientes estreitos, gerar uma identidade que opera dentro do ambiente estreito e ficar ali operando de tal modo que a gente não consegue ver adiante. Por quê? Porque aquele que olha adiante é como. Vocês imaginem o peão do jogo olhando. Como que eu posso fazer para não ser derrotado? Eu quero atingir o topo, eu quero chegar lá no final e virar uma peça de um valor maior. Assim, eu quero ganhar as partidas. Então, essa consciência, ela nunca vai pensar além do jogo. Vocês imaginem o peão, num dia ele olha para o céu. Oh, eu não sou um peão, eu sou o cosmos inteiro. Aí é meio difícil, pessoal. O rei do jogo lá, eu estou sempre aqui num canto do tabuleiro. Eu queria atingir o cosmos infinito, mas eu estou sempre preso aqui. Aquilo não compete, não tem como, né? Ou ele dizer, eu quero jogar no grande tabuleiro cósmico. Aí o cosmos esse vai ser um grande tabuleiro, pessoal, porque ele não sabe fazer outra coisa, entende? Então, quando nós usamos as consciências dos mundos para ver o infinito, aquilo sempre sai meio quadriculado com as opções dos nossos próprios mundos. Assim. Esse é o ponto, né? Então, essas consciências limitadas não conseguem ver além das possibilidades que elas mesmas operam. Por quê? Porque elas se constroem daquele modo, não tem como. Mas a gente pergunta, mas onde é que ela vem e quais são os referenciais? Como que ela, de onde brota isso? Ela é esse aspecto limitado ou não? A gente descobre que não, porque ela está operando sobre referenciais e pode trocar de um referencial para o outro, e para o outro, e para o outro, e para o outro, e para o outro. E assim, ela mudando de referenciais, referencial é assim, ó, é tudo os quadradinhos. Aí, ela indo de um lugar para o outro, ela indo de um lugar para o outro, ela está exercendo alguma coisa que não pertence ao lugar onde ela estava. É uma liberdade maior do que as escolhas que ela possa estar fazendo. É assim. Então nós descobrimos essa natureza livre que está por trás. Assim. Então esse é o ponto, essa natureza livre, ela tá lá, disponível. Mas em Jambudvipa nós não vemos, e o fato de que nós não vemos isso é descrito pelo Buda como a ignorância, que é o sofrimento maior, é o sofrimento estrutural que todos os seres estão passando, né? De modo geral, o que nós chamamos de sofrimento é quando as coisas doem, assim, tipo, batendo o dedo. Ou quando nós temos a impermanência, ou seja, nós estamos indo numa direção e surgem obstáculos que destroem aquilo, aquele mundo como nós estamos olhando não se torna mais possível, né? Assim. E esse esforço também constante que a gente tem que exercer. Então, o sofrimento é essencialmente isso. Então, o Buda, primeira nobre verdade, verdade de sofrimento. Aí o Buda vem e começa a explicar a segunda nobre verdade. Como é que o sofrimento surge? Então, se a gente entendeu o que é o sofrimento, a nossa vida já melhora, pessoal. A gente diz, uau, o sofrimento ele está baseado nos três animais, no apego. Isso é o ponto.
E aí vem as causas do sofrimento. A descrição das causas do sofrimento é muito profundo. Então, vários grandes mestres vão colocar isso como um ponto crucial, assim, né? A compreensão da originação dependente, como que as coisas surgem. O Buda dizia: quem entender a originação dependente entende a minha mente. Então vocês veem, a gente começa com a mente muito ampla e essa mente vai se estreitando, ela vai se estreitando. A parte final de estreitamento da mente é a morte. Então, na medida que a nossa mente vai se estreitando, a morte é inevitável, pessoal. Antes do estreitamento da mente, não há morte. Isso é muito espantoso. Mas a gente precisa de novo usar um exemplo, né? Então vamos supor, se a gente está jogando um jogo de tabuleiro, surge uma consciência que joga aquilo. Essa consciência vai manobrando as pedras e vai indo. Ao final, o jogo termina. O jogo termina é sempre a morte. Esse é o fim daquele mundo, daquela identidade, daquele ser, aquilo termina. Então toda construção artificial de uma identidade, ela finaliza com a morte. Não tem outra solução. Por quê? Porque a ilusão, ela vai ser sucedida por outra ilusão. Por isso que no budismo, o Buda ainda vai descrever isso como os ciclos infindáveis de morte e renascimento. Os ciclos infindáveis de morte e renascimento já ocorrem durante a própria vida. Porque nós estamos num lugar fazendo uma coisa, daqui a pouco a gente está em outro lugar fazendo outra coisa, daqui a pouco nós já estamos em outro lugar fazendo outras coisas. E aquelas identidades anteriores? Nós já morremos enquanto bebês, quanto crianças pequenas e assim por diante. A gente foi morrendo nessas várias etapas. A gente nem lembra mais, mas nós não somos mais isso. A gente não usa mais aqueles referenciais, nós estamos longe disso já. Mas a gente não tem um óbito, assim, um sentimento de luto por não ser mais bebê, por não ser mais criança pequena. A gente eventualmente não quer nem pensar nisso, né? A gente não quer voltar para aquilo. Mas a gente passou, a gente é capaz de lembrar, então aquilo passou, né? Nós não somos isso. Mas cada uma dessas etapas, nós nos sentimos alguma coisa. E nós nos movimentamos dentro daquilo, assim. E aquilo é sucedido, num certo momento, pela cessação daquilo. Aquilo cessa. Então, nós somos uma consciência livre, mas nós não sentimos essas identidades. Quando nós estamos nos sentindo essas identidades, nós podemos descrever os mundos que nós estamos vivendo, podemos olhar tudo isso. Mas nós não somos isso. E a gente se sentir sendo isso é em si mesmo já o sofrimento. Mesmo que a gente não tenha uma sensação de sofrimento, aquilo já é o sofrimento. Porque é o sofrimento associado à ignorância. Aí está tudo preparado para explodir. A morte se torna inevitável. A morte das várias situações que a gente construiu, né? Isso não é uma maldição do Buda. Isso é uma compreensão do Buda desde o lugar livre dele. Ele olha e vê que as coisas construídas, elas cessam. Então a morte, ela é inevitável. Aí o Buda diz: como é que a gente resolve isso? Pessoal, é assim, a morte depende da vida. Por exemplo, se o rei se sente vivendo dentro daquele tabuleiro, a morte é certa. É assim. Mas o rei pode se livrar daquilo. A gente tem a consciência de que nós somos aquele rei dentro daquele tabuleiro. A gente diz: ah, imagina, olha como eu me engajo nisso. Isso é uma bobagem. Aí eu, pum, aquele rei que eu olhei desse modo, ele já não morre. Porque essa consciência, que era a consciência do rei, hoje ela é uma consciência livre do rei. Portanto, o rei caindo ou não caindo, nós estamos livres daquilo. Mas se a gente seguir sendo o rei, eu não quero aqui prever alguma coisa muito horrível, mas no momento em que o Plutão entrar na casa do rei aquele, o rei, bluft, vai. O Plutão é a morte, pessoal. É horrível. Então, na medida que nós temos essa fixação, a morte é inevitável. Mas se nós não temos a fixação à vida daquele personagem, a morte não ocorre.
Assim. Aí como é que surge essa morte, essa vida daquele personagem? Ela surge no décimo elo, quando nós nos sentimos sendo a continuação, a inteligência que propiciou as ações do nono elo. Nono elo é o padana, é os êxitos que a gente tem durante a vida. Então nós somos uma identidade que tem êxitos. Então nós estamos dentro de uma circunstância do mundo, estamos tendo muitos êxitos. E aquilo está funcionando. Aí nós nos sentimos aquilo. Quando nós nos sentimos aquilo, nós somos o décimo elo. Esse décimo elo se move no meio do mundo. Esse décimo elo que se move dentro do mundo, que surge na forma da identidade, ele vai ser derrubado. É matemático. Não tem culpados nisso. Então o Buda vai recuando. Aí ele está com o nono elo. Então vamos supor, nós estamos lá no nono elo olhando as regiões de apego. O apego já é o oitavo elo. Aí eu estou olhando os apegos que me movem dentro do nono. Eu posso perceber que esse apego, ele é uma construção livre, luminosa da minha mente e eliminar o apego. Como o jogador no jogo diz, ah, eu tenho um apego para ganhar do outro. Mas agora eu elimino o apego. O apego é uma construção luminosa da minha mente, eu não preciso seguir desse modo. E aí a pessoa se livra disso, porque ela percebe aquele apego como um tipo de ignorância. Ela eliminando a ignorância, ela elimina aquele sofrimento, elimina a morte também. Mas na medida em que nós estamos fixados no apego, a gente diz: o apego sou eu, sou eu. Eu sou esse apego. Aí o Buda remete isso para a sensação de gostar ou não gostar. Ele diz: bom, esse apego sujo do gostar ou não gostar. Agora abandone essa ligação ao gostar ou não gostar. A natureza é livre. Eu não preciso pensar que esse jogo é melhor quando eu ganho e não quando eu perco. Pense. Sua natureza é livre. Nossa, é livre, mas eu quero ganhar. Não, mas é livre. Pense bem. É livre. Então nós podemos ver dentro do gostar ou não gostar, que é Vedana, nós podemos ver a natureza livre. Se a gente não vê a natureza livre, a gente diz, não, mas é assim, eu quando toco ali eu gosto, quando eu toco aqui eu não gosto. Aí o Buda vai nos ajudar a ver quando que a gente olha, quando que ouve, quando que toca, quando que cheira, quando que os sentidos operam, que a gente pode se ligar ou não a isso. Nós podemos atribuir um sentido verdadeiro a isso ou não. Aí nós vamos recuando. E o Buda vai sair pela primeira, nós vamos ver a ignorância surgindo no primeiro elo como criações luminosas da própria mente. E nós vamos recuar para a dimensão da mente livre que pode construir as suas regiões de apego, mas está livre dela. E essa mente, ela está além, ela não precisa de um corpo, ela está antes do corpo. Do mesmo modo que antes da gente ter um carro, tem a aspiração de ter um carro. Então a aspiração o carro só surge porque a gente tem uma aspiração. E a gente encontra uma visão de mundo onde aquilo é necessário. E aí nosso corpo se expande até um carro. A gente ganha não só quatro, duas pernas, como quatro rodas. Aí durante a vida, com certeza, a gente anda muito mais com as quatro rodas do que com as duas pernas. Então, isso é Jambudvipa, pessoal. Nós vemos o sofrimento quando ele surge, o sofrimento estrutural. E vemos as causas do sofrimento. Aí, quando a gente entende verdadeiramente isso, né, a nossa vida melhora. Ela melhora. Por quê? Né? Como que a gente vai responder a essa pergunta? A lucidez em meio à vida é possível? Ela é possível. E a vida melhora. Porque eu vou olhando isso, eu já não tenho, por exemplo, uma sensação de que eu sou a desgraça da família. Eu sou como o irmão da gente, de modo geral, tenta provar, né? Que a gente, enfim, nós temos um problema. Então não é isso.
Porque essa é a situação do mundo, essa é a situação das coisas, como elas são de fato. E a gente começa a olhar de forma muito mais profunda. Nós vamos abandonando Yama, aquele que nos julga, e vamos sorrindo para quando Yama surge na forma de outras pessoas que nos acusam de alguma coisa assim, de a gente ser aquariano demais ou pisciniano demais, ou alguma coisa assim, né? Aí nós vamos olhando isso, a gente entende, não, a terra não está na terra, a terra está no céu. Ou seja, onde é que está a segurança? A segurança está num ambiente amplo e não num ambiente estreito que eu esteja agarrado. Se eu estou agarrado num ambiente estreito, ali é muito frágil. Todo mundo que entrou em crise um dia pode perceber perfeitamente que ela estava agarrada em um ambiente estreito. Aquele ambiente estreito sacudiu, a pessoa afundou. Mas quem está no ambiente amplo, não tem como sacudir o ambiente amplo. Então, isso é a terceira nobre verdade do Buda. A liberação é possível. A liberação significa que a nossa mente ela vai se ancorar na amplidão da mente, não em uma escolha particular rígida que eu possa me amarrar, me prender de algum jeito. Assim. Aí tem essas imagens dos infernos, né? Os seres numa roda de sofrimento, eles estão empalados. A roda tem pontas, e as pessoas são enfiadas nessas pontas, e elas vão girando e passando por óleo fervente, enquanto aquilo gira. Eu não gosto muito dessas imagens assim, né? Alguém pode pensar, ah, essa é uma boa ideia. Essa não é uma boa ideia. Mas essa é a nossa situação. O que que significa nós empalados? Não há uma. Nós estamos presos numa situação, mas essa situação não é confortável, para dizer o mínimo. Essa é uma situação onde o cotidiano não é favorável, mas o cotidiano pode piorar perfeitamente, totalmente. E eu não consigo sair dali. Eu não tenho como sair dali. Aí eu estou me movendo e eu vou queimar e eu não tenho como sair daquilo. É horrível. Então, essa é a situação que o Buda vê os seres em meio ao samsara. Isso é a primeira nobre verdade, a segunda nobre verdade. Mas aí ele diz: a liberação é possível. O que que significa liberação é possível? Quem está preso dentro daquilo é o javali. Não somos nós. Nossa natureza é livre. Nós não somos nem o javali, nem o galo, nem a cobra. Quem circula por essa roda do sofrimento é o javali, o galo e a cobra. Aí quando vocês estiverem em sofrimento, vocês pensem, peraí, não sou eu. Eu me engajei nesse javali, nesse galo e nessa cobra. E agora, eu não sou isso. É assim. E nesse ponto, naturalmente, é super importante nós voltarmos ao Satipatthana Sutta, voltarmos ao Anapanasati. Como é que é Anapanasati mesmo? Ah, tá. Próxima vida eu vou aprender isso. Aí tem o Anapanasati e o Satipatthana. Por quê? Porque nós vamos meditar, pessoal, sobre o corpo. Nós temos uma conexão com o corpo. Não sei se vocês já perceberam assim. É, perto do meio-dia a gente vai notando assim. Aí nós temos uma conexão com o corpo. Mas a gente pode perceber que como é que é essa conexão? Aí nós vamos encontrar consciência operando dentro do corpo. Do mesmo modo que a gente escuta o som, mas na verdade a gente não escuta porque a gente acessa o conhecimento, acessa o significado instantaneamente, né? A gente não chega a ouvir o som.
Do mesmo modo que a gente bate o olho ali, vê Guru Rinpoche, mas a gente não vê as tintas, não vê o painel, não vê nada, a gente vê Guru Rinpoche. Então isso é a consciência. Então, do mesmo modo, se a gente aperta uma parte do corpo, a gente não sente o aperto, a gente sente a dor. Então, as sensações de corpo, elas são iguais às sensações auditivas e sensações visuais, sensações olfativas são a mesma coisa. Então, nós não acessamos as coisas, a gente acessa a impressão que elas nos dão, que é produzida pela consciência. Então, nós vivemos no mundo das imagens produzidas pelas consciências. Mas nós não estamos acostumados a treinar esse aspecto de corpo. Então, essa é uma parte que a gente treina de um modo assim. Nós sentamos e evitamos que o corpo doa, evitamos que o corpo tenha vários tipos de desconforto. Mas, por exemplo, Sua Santidade Dalai Lama diz: se você, em algum momento do seu treinamento, você não ficar 4 horas imóvel, o seu treinamento tem suficiente, completamente. A gente pensa, que estranho isso. Eu, para ficar 4 horas, vai me doer tudo. Aí o Dalai Lama diria, pois é, é isso mesmo. A gente perguntaria, mas a dor não é o problema? Não, a dor não é. A dor é parte da contemplação. Por quê? Porque, por exemplo, cada posição de corpo que vocês fizerem, vamos supor que vocês estão praticando Hatha Yoga, né? Então você sabe praticar várias asanas. Então, cada posição de corpo que a gente colocar, sendo os asanas, são consideradas posições confortáveis. Mas tem posições de esforço também, como por exemplo, a gente simplesmente levantar o braço assim, por 4 horas. Pessoal, a mente vai mudar, vocês podem ter total certeza. A mente vai começar a tremer, junto com os braços. Então, qualquer posição de corpo tem uma posição de mente. Vocês pensam, não, posição de corpo, super fácil. Tá. Vê se tu mantém o sorriso por 5 minutos. Ou por 1 hora. Tem que fazer a careta que eu tô fazendo aqui. É assim. E aí a pessoa está sofrendo. A pessoa está sofrendo. Mas será que a pessoa consegue colocar esse sofrimento junto com lucidez? Ou seja, o sofrimento é um estado mental particular. A pessoa consegue ultrapassar o estado mental particular dos sinais que o corpo dá para a própria pessoa, como os sons. Então, por exemplo, se a gente disser algumas coisas aqui que eu não vou dizer, que eu não tenho coragem, vai ficar todo mundo em sofrimento. Eu não tenho coragem. Eu até posso falar, depois eu retiro. Só para dar um. Mas a gente, dependendo das palavras, a gente não pode pronunciar numa sala como essa, assim. E nem imagens mentais correspondentes a isso, porque o sofrimento é instantâneo. Mas se eu disser, olha, eu vou dizer um monte de barbaridades aqui, mas vocês escutem isso apenas o som, não o significado, entende? A gente não tem essa capacidade. A gente entende o significado e fica preso num mundo de sofrimento correspondente. Agora, se eu coloco os braços assim, eu daqui a pouco eu tenho sofrimentos também, porque eu não consigo ver isso além do sentido que a própria consciência opera. Se nós não vemos isso, como que nós vamos cruzar conscientes na morte, pessoal? Eu não quero preocupar ninguém assim, mas quando a gente se aproxima da morte, eu acho que vai dar problema. Porque tudo aquilo começa a funcionar meio mal, assim, não sei se você já imagina, assim, eu não quero preocupar ninguém, né? Mas, então a morte é essa situação. Então, nós temos, por exemplo,
Como é que funciona a audição do som que transforma o som em significado? Aquilo é transformado sem eu ter a menor ideia como é que isso acontece. Eu não vejo isso acontecendo. Não vejo, mas está acontecendo. Então, como que acontece que certas posições de corpo produzem certas posições de mente? Eu também não entendo. Mas quando nós estivermos praticando o Satipatthana Sutta, nós estamos praticando isso, pessoal. Estou inspirando e expirando, eu contemplo o corpo e as disposições de corpo. Inspirando e expirando, eu contemplo a mente e as disposições de mente. Isso não é meditação para jardim de infância, pessoal. Não é. Como parece, né? Pessoal, isso aí é jardim de infância. Eu, por exemplo, eu vejo coisas muito mais profundas. Aí tu descreve inteiro todas as visões mais elevadas, mas não suporta uma pequena dor em algum lugar. E além do mais, pior do que isso, nós manifestamos o sofrimento de considerar essa dor completamente real, verdadeira, insuportável. Nós damos um sentido absoluto àquilo. Do mesmo modo que nós damos um sentido absoluto às palavras que a gente ouve como agressões, a gente dá um sentido absoluto àquilo, verdadeiro. Do mesmo modo que a gente olha a jogada no tabuleiro que o outro fez como alguma coisa absoluta, completamente concreta e real, que agora liquidou a minha vida porque ele ganhou o jogo. Assim, então nós damos sentidos verdadeiros, densos a essas coisas. Isso pertence ao sofrimento. Só que nós temos o sofrimento que surge como aparências que não tocam no nosso corpo, e nós temos sofrimentos que surgem como se fosse por dentro do nosso corpo. Que então, esses sim, esses eu não toco porque isso é completamente verdadeiro, é total. Mas nós vamos cruzar, nós vamos cruzar por isso. Se a gente não cruzar por isso, por dentro do Satipatthana, pelo Anapanasati, nossa chance é assim, é de fazer então isso na próxima vida, né? E não deu nessa, nós não vamos cruzar em direção à liberação com esse automatismo todo operando, né? Então aqui nós estamos em Jambudvipa ainda, pessoal. A coisa está longe. Então a gente pegou mundo, samsara, Jambudvipa. Nós estamos entendendo que existe o sofrimento, as causas do sofrimento, mas existe a liberação do sofrimento. Existe a liberação do sofrimento. Eu posso ficar preso a alguma coisa, mas eu posso estar livre dela. Por exemplo, eu vejo que a consciência do sofrimento associada ao corpo está ligada também à tensão. De um certo jeito na ação do corpo, como que o corpo está operando. Por exemplo, se eu estou distraído, aquilo pode passar. Então a pessoa fez uma caminhada difícil em algum lugar. Quando ela chega, ela vê que está com bolha no pé, que está todo furado, que está lascado, cortado. Mas a pessoa não considerou isso no meio daquela viagem, né? E a pessoa chega, ela está com o corpo quente, aquilo ela não está vendo nada. Depois que tomou um banho, olhou, vê o estrago que tá. Aí começa a doer. Então nós podemos passar por várias experiências que a gente não sente. Por quê? Porque nós não estamos focando aquilo. Não é que também não esteja focando, a gente está focando intensamente outras coisas. Então aquilo a gente não vê. Então como é que alguém consegue dar uma agulhada na boca de uma criança para fazer a. Para tratar, para dar uma anestesia, né? O pessoal mostra, olha, tá aqui a agulha, agora eu vou enfiar aqui e você vai ficar firme. A criança, então tu distrai a criança, tu faz ela olhar para outra coisa. Aí quando ela vê, ela, tum, aquilo já tá, e aí? Já tá dormindo o dente, então tá bem. Então é assim. Eu já vi as crianças sendo costuradas sem reclamar.
Só porque a mente vai para um lugar ou vai para o outro. Tu leva a mente da pessoa para um lugar do outro, ela não vê aquilo. Então esse é quando nós começamos a olhar de forma mais profunda o sofrimento e as causas do sofrimento, incluindo as situações de corpo. Então, esse ponto o Buda traz com muito detalhe dentro do Satipatthana. Ele vai indo até os ossos se dissolverem em pó. Ele vai considerar a morte, todas as etapas posteriores à morte, nós vamos olhando aquilo, aí o corpo perde água, o corpo apodrece, o corpo é comido pelos animais, e aí nós vamos olhando aquilo tudo se dissolvendo, assim, né? Então, essa é uma etapa que nós vamos entender a liberação do sofrimento. Liberação do sofrimento é possível. Por quê? Porque é sempre o mesmo método. A natureza livre da nossa mente constrói as situações nas quais nós temos os referenciais rígidos, e essa natureza da mente, na verdade, ela está livre desses referenciais. Então, a percepção da liberdade natural, que não é uma liberdade construída, uma liberdade que já está ali. É, quando a gente entende isso, nós percebemos que todas as nossas fixações sempre se rompem e que a natureza livre, ela está sempre pairando além das fixações. Então, a liberdade não só é possível, como a liberdade é natural. Ela não, do mesmo modo que a morte vem, a liberdade também vem em algum momento. Tá certo que a morte não produz a liberação. A liberação, o Buda vai chamar de extinção. Extinção enquanto não fixação mais a aspectos particulares. Então, isso é a liberação do sofrimento. Naturalmente que a liberação do sofrimento, ela diz respeito a uma familiaridade com a consciência que está além de todas as fixações, que é a consciência que se fixa, mas mesmo fixada, ela está livre da fixação. Então a liberação é possível. Inevitável. E aí surge o caminho para isso. O Buda dá um treinamento para isso, que eu vou falar depois. Mas o ponto aqui, por que que eu estou percorrendo isso? Porque eu estou vendo assim, cada etapa que a gente agrega um pouco de conhecimento, a gente livra um tanto de sofrimento. Então, nesse sentido, a lucidez em meio à vida, ela é gradual, mas ela é possível e ela é favorável. Ela vai indo. Quando nós olhamos desse modo, a gente pensa, mas para aí, e o caminho instantâneo, como é que é? Que coisa louca, como o caminho instantâneo? Eu estou percorrendo o caminho gradual e eu não consigo ter fôlego para pular de degrau em degrau, como é que é isso do caminho instantâneo? Então, fica essa pergunta: como é que é isso do caminho instantâneo, se o caminho gradual eu já não aguento? Então, isso são cenas dos próximos capítulos. Que os méritos desse encontro se expandam e toquem a todos. Que o Mestre Universal da Paz e da Compaixão, Dalai Lama, juntamente com todos os mestres e todas as tradições que veiculam essa mensagem, tenham longa vida. Que todos estejam a salvo de gerar pensamentos negativos. Grossamente. E que todos estejam. Quem lobe chosun luce zalin sasun cha parpel tu chosun au adai medrau do sun gelen cho. Esses. Oh. Olha aqui, quem é que tá aqui, ó, tumultuando?
bom, pessoal. Um beijo, até a tarde. A gente se vê. E um abraço pro Barril Novo aqui. Ficou feliz de ver ele. Um abraço, viamonense. Saúde e alegria para todos. Saúde e alegria, pessoal. Saúde e alegria. Saúde e alegria. Saúde e alegria. Gratidão. Às 15 horas, né? Depois das 15, né? Tá bom, até mais. Eu não te respondi porque eu não sei bem se é 14 ou 15. Alguém respondeu? 15, né? 15, né? Tem que conferir, tem que conferir. Depois eu entro no chat lá, então. Beijo, pessoal.